Olá, eu hoje vou falar para você sobre a pós-graduação do CLASI em Psicologia Transpessoal, que vai começar em março de 2019. O meu módulo será cartografia, estados de consciência e níveis de realidade. Esse tema é muito importante. Tão importante que ele inspirou diversos autores da transpessoal a fazerem as suas cartografias, como Kenneth Ring, Ken Wilber, Stanislaw Grof e Pierre Weil. Em nosso curso, nós privilegiamos a cartografia de Pierre Weil porque ele faz uma relação muito interessante, muito importante, entre estados de consciência e níveis energéticos dos nossos chakras. Se você quer aprender como utilizar esse tema tão importante a seu favor, venha fazer o curso conosco, matricule-se, espero por você.